Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o que é que eu tenho aqui? Tenho o Corsair A115 para vos mostrar. É um cooler a ARE de alta performance e isto, como vocês podem ver, esta é só uma parte. Ainda falta isto. Vou ver o tamanho desta ventoinha. Yeah. Isto é super grande e pode fazer muito sentido no vosso computador se vocês quiserem algo muito bom para arrefecer. Sério pessoal, vocês estão a ver bem o tamanho disto, a ideia. É isto tudo, obviamente, vai aquecendo e vai arrefecendo pelo ar que vai passando. Aqui no meio está uma ventoinha. Isto fica, obviamente, no vosso processador e depois, com o ar aqui a passar, ele vai arrefecer o vosso processador. Ele ainda traz esta ventoinha que vocês encaixam neste aqui e isto fica deste tamanho. Isto é gigante, pessoal. Na realidade, este A115 é o upgrade do A500 que a é Corsair tinha. Ele é bastante fácil de instalar e é uma coisa. Que muitas vezes me perguntam que é Luís eu tenho muita dificuldade em instalar ou processadores ou estes coolers eu quero uma coisa fácil este realmente é bastante fácil vocês têm no manual de instruções tudo a explicar mas podem ir ao youtube podem ir à internet vocês vão encontrar muita gente a mostrar como é que isto se instala agora estamos a falar de uma coisa que é realmente muito muito pesada isto pesa mais de quilo e meio é verdade que o que temos aqui é muita superfície metálica que vai ajudar a arrefecer o processador de um ponto de vista de performance ele é mesmo muito bom o ponto mais negativo pessoal é que com as duas ventoinhas que realmente é o ideal é vocês terem aqui as duas ventoinhas porque o ar vai entrar assim com estas duas porque sem esta ventoinha ele não vai ser tão eficiente não vai ter aqui uma passagem de fluxo de ar por toda esta superfície como vocês podem ver é bastante grande a única questão é que ele com as duas ventoinhas ele não é super silencioso por comparação com alguns principalmente de água que eu já tenho aqui mostrado a maior parte deles também da Corsair. Aqui estamos a falar de 6 tubos de cada lado. Estes 6 tubos têm mais ou menos 6 milímetros. São bons, chegam perfeitamente. E uma das coisas que vocês notam logo quando pegam nisto, pessoal, é que a qualidade dos materiais... Isto é uma das coisas que eu mais gosto na Corsair. A qualidade dos materiais de tudo é excelente. E estamos a falar de uma coisa que vai estar sempre muito quente. As qualidades dos materiais têm que ser excelentes, porque o calor é aquilo que acaba por destruir as coisas ao longo do tempo. Principalmente cenas de eletrónica, é o calor que destrói isto tudo. E os materiais de tudo o que está aqui é topo. No entanto, estamos a falar de um cooler que vos vai custar mais ou menos 110€, a menos que vocês o encontrem um bocado mais barato na internet, o que ainda é alguma coisa para estarmos aqui a arrefecer um processador. No entanto, se o processador for muito, muito caro, então vocês precisam de uma coisa muito boa para o arrefecer, porque senão depois o calor vai dar um problema no próprio processador. Uma coisa que eu gosto, apesar de ele ser gigantesco, eu gosto do design. Eu acho que é fixe, acho que este design é fixe, é muito grande, mas neste caso o grande dá-me mais superfície, com mais superfície eu vou ser melhor a conseguir tratar do arrefecimento. Outra coisa boa é que quanto maiores são as ventoinhas, menos barulho ela vai fazer para o mesmo fluxo de ar. Estas ventoinhas, como vocês podem ver, são muito grandes. Se eu chegar aqui e as comparar, por exemplo, com o meu computador, elas são muito grandes para ter um processador salientar ainda que elas não são compatíveis com as sockets LGA20 ok, mas na maior parte dos casos isso não será um problema, vamos ver o que é que diz aqui ela é compatível com as LGA 1700, 1200 115X, AM5 AM4, ok, em termos de compatibilidade, para mim está perfeito agora vocês vejam sempre se é compatíveis com as vossas, vocês encontram uma lista de tudo aquilo com o qual ela é compatível, vocês procuram na net se procurarem Corsair A115 lista de compatibilidade, vocês vão encontrar. Aqui dentro, obviamente, ela traz tudo e mais alguma coisa para vocês fazerem a instalação toda. Vocês não precisam de comprar nada à parte para instalar isto e pôr isto a funcionar. Tudo o que vocês veem aqui é cobre, o que é bastante bom. As ventoinhas vão até uma rotação de 1600 por minuto e lá está o ruído. Vem entre os 5 e os 34 decibéis. E então, a questão que se impõe, pessoal, para não estarmos muito mais tempo a perder com isto, é: vale mais a pena isto ou algo à água? Em teoria, algo à água é quase sempre mais caro. Aquilo que vocês ganham não só é um bocadinho de eficiência quando é água, mas principalmente vocês ganham na parte do ruído, porque a maior parte das vezes, para a mesma performance de arrefecimento, a água é mais silenciosa. No entanto, aqui vai depender muito da vossa carteira, do que é que vocês procuram, da compatibilidade com aquilo que vocês têm e isto é a última coisinha que a Corsair lançou. A Corsair lançou isto há uns dias e é mesmo. Muito, muito bom. Isto é super pesado, pessoal. Mas é muito, muito fixe. Estás à procura de algo para o teu computador gaming, para uma boa torre grande, tens um bom processador, queres arrefecer bem isto? Então, provavelmente, vale a pena tu protegeres o teu processador de 300, 400, 500 euros, 1000 euros, o que for. Protegê-lo com algo assim. Não é uma coisa barata, mas isto vai-vos tirar muitas dores de cabeça. Vai fazer com que o vosso computador não aqueça tanto, não avarie, que a pasta térmica não se comece a teorizar por aí fora. Isto é uma excelente compra. Agora, depende se vocês preferem algo à água ou algo à ar. Reparem, por exemplo, neste que eu tenho água aqui da Corsair. E este é muito bom, mas lá está. É ligeiramente diferente. Este é mais caro, tem o LCD, tem as luzinhas todas. É um outro tipo de design. É mais silencioso. Em termos de performance, este é um bocadinho melhor do que este. Mas também estamos a falar de outro preço. Agora, uma coisa é certa, pessoal. Com qualquer um deles, vocês ficam bastante bem. Espero ter ajudado dado. Um abraço. Até a próxima.